Ele não é meu. Ele também não é da 29ª FEICOP. Ele é um palco nosso. De todas, de todos e de todos. Né? Então, a Shirley. Shirley, sobe aqui. Onde tá a Shirley? Sobe aqui. Ela me procurou e disse que... GD, tem como nós fazer um manifesto no palco? Tem como? Claro que tem, com certeza tem. Porque esse palco não é do GD, não é da FEICOP. Esse palco é de todos nós. Shirley, então o microfone é teu, o palco é teu. Alô, alô? Boa noite, Santa Maria! Boa noite, Movimento de Economia Solidária! Boa noite! Tá fraca essa barulho, todo mundo se alimentando. Boa noite, Santa Maria! Aí tá bonito. Eu tenho aqui a alegria de chamar o Joaquim Melo, do Banco Palmas. O senhor Vital, da Secretaria Nacional de Economia Solidária. A senhora Regilane, do Ministério de Desenvolvimento Agrário. O companheiro Humberto Guzmão, dos Fundos Solidários e do Fórum Brasileiro de Economia Solidária. Nós vamos aqui fazer uma leitura de um documento que foi construído em resultado do seminário que ocorreu ontem, onde a gente traz o debate das finanças solidárias, tá? Aí eu passo para vocês. Muito rapidamente, gente, boa noite para todos, para todas. Como a companheira Shirley falou, ontem nós fizemos um bom evento, um seminário Gestão Pública e Moeda Social, refletindo sobre as finanças solidárias do Brasil. E fruto deste seminário, e fruto também das conferências de economia solidária, de vários movimentos do Brasil de economia solidária, nós redigimos e aprovamos no seminário uma carta que pede urgência na criação do Sistema Nacional de Finanças Solidárias. Então, as três instituições que formam as finanças solidárias do Brasil: a Rede Brasileira de Bancos Comunitários, a Rede Nacional de Fundos Solidários e as redes do cooperativismo de crédito popular, elaboraram esse documento. Nós vamos entregar agora, vamos ler a carta e entregar na sequência aqui para o governo federal, representado pelo Vital e a Regilane. O Pedro Humberto, dos Fundos Solidários, vai fazer a leitura. Obrigado. Vamos lá. Em defesa da vida e para a superação da pobreza, um novo sistema financeiro é urgente, por um Sistema Nacional de Finanças Solidárias. Diante a usura da volta alarmante da fome e da pobreza extrema, gerada pelo sistema financeiro excludente e predatório, que tira os parcos recursos das pessoas empobrecidas, em especial das mulheres e das populações que habitam nas periferias das grandes cidades e no grande rural Brasil. É necessário um grande mutirão para a criação de um sistema financeiro focado na criação de condições dignas, no cuidado com a vida e na promoção do bem viver. Com o intuito de apresentar propostas que contribuem para a democratização financeira e para a circulação das riquezas territoriais, o Seminário Nacional de Moedas Sociais e Gestão Pública, realizado no dia 7 de julho de 2023, com parte dos debates das atividades educativas da 29ª FEICOP, reuniu-se ativistas da economia solidária das diferentes regiões do país
para debater a importância das finanças solidárias, em especial os bancos comunitários de desenvolvimento e sua interface com a gestão pública por meio dos bancos municipais, com moedas sociais digitais. A realização do seminário teve o objetivo de dar mais um passo na afirmação da importância da política pública de economia solidária em âmbito nacional, em especial o eixo das finanças solidárias e sua interface com a gestão pública. É necessário de um novo sistema financeiro que tenha a vida como foco e não o lucro e empobrecimento da classe trabalhadora. O eixo das finanças solidárias, articulado em rede, que englobam as modalidades Banco Comunitário de Desenvolvimento, Cooperativas de Crédito e Fundo Rotativo Solidários, vem, ao longo das últimas duas décadas, pautando a política pública de economia solidária por meio de audiências públicas, plenárias nacionais, conferências nacionais, seminários, encontros e inúmeros debates, gerando um grande acúmulo de contribuição que apontam a necessidade urgente de implantação em âmbito nacional do nosso sistema de finanças solidárias com um fundo e regulação própria, garantindo um ambiente institucional para o desenvolvimento e que tenha como principal objetivo a dinamização das economias nos territórios. No seminário e em diálogo com as diferentes forças da sociedade civil, de parlamentares, prefeitos e, em especial, com o governo federal, com a Secretaria Nacional de Economia Popular Solidária, no âmbito do Ministério do Trabalho e Emprego, a nossa SENAIS MTE, de onde brota a esperança de reconstruir o Brasil rumo à sustentabilidade, foi aclamado por unanimidade a urgência de um sistema nacional de finanças que congregue forças a nível federal, estadual e municipal em uma concentração pujante que alavanque os mecanismos para o combate à fome, à pobreza e promova a distribuição de riquezas. Santa Maria, Rio Grande do Sul, 7 de julho de 2023, organização da atividade É Dinheiro Brasil, Rede Brasil de Bancos Comunitários e Rede Brasileira de Fundos Rotativos Solidários. Antes da gente fazer aqui a entrega, vou passar para o Vital, só registrar que o nosso seminário ontem, que originou a carta, estavam presentes prefeitos, deputados, movimentos sociais, senadores, representação do senador Paim, vários empreendimentos de economia solidária. Vital, Regilândia, quer entregar aqui para vocês, representando as SENAIS, o MDA, o Governo Federal, a carta. Vamos tirar aqui a foto para registrar o momento, porque isso aqui é só o começo dessa grande luta que vai se iniciar. Eu passo a palavra para o Vital no acolhimento do documento. Obrigado, gente. É uma proposta que eu acho assim, que é indiscutível a importância da economia solidária a partir dos vários instrumentos que aqui já foram discutidos, citados, né? Ter um fundo, né? Ter uma política que olhe as especificidades desse público, né? E aí a gente concorda de que isso é uma coisa que tem que ser debatida e tem que ser formalizado caminhos
para que a gente, quem sabe já no próximo ano, né, possa trazer aqui alguma notícia. Então, a gente já assume o compromisso de, agora vai ter abertura do Conselho Nacional de Economia Solidária. Então, uma das proposições que a gente coloca é apresentar esse documento, né, para o Conselho Nacional de Economia Solidária e também já formalizar nos processos burocráticos do governo o encaminhamento dele para o nosso ministro. Então, assumo aqui esse compromisso. Boa noite, gente boa. Boa noite, pessoal. Eu tenho que dizer primeiro que é uma emoção muito grande pisar de novo nesse palco. Como governo Lula, o Brasil voltou e o Lula voltou porque o Brasil reagiu e está de volta exigindo seus direitos. Do ponto de vista do MDA, sempre teve claro para o Ministério, desde a primeira gestão do Lula, que o tema da economia solidária é também responsabilidade daquela pauta, uma vez que o Mapeamento Nacional da Economia Solidária apresenta que mais de 50% dos empreendimentos econômicos solidários estão no meio rural, vinculados à agricultura familiar, vinculados à reforma agrária. Então, quero desde já agradecer esse esforço que os movimentos organizados aqui em Santa Maria fazem de aproveitar o ambiente da feira e qualificar a Política Nacional de Economia Solidária, chamando os diversos ministérios para sua responsabilidade. Nós entendemos que essa é uma pauta e uma construção que a Senais vai coordenar, mas eu quero desde agora, Vital, reafirmar o compromisso do MDA de se disponibilizar a participar dessa construção, seja no âmbito da discussão do Conselho Nacional, seja no âmbito das construções de articulação interministerial que a gente vai precisar fazer. Já estamos os dois ministérios com grandes ações de convergência no âmbito do Programa Nacional de Agricultura Urbana e Periurbana, no âmbito do Programa Nacional de Cooperativismo Solidário da Agricultura Familiar, e agora acho que vem mais essa pauta aqui de convergência, que vai inclusive ter uma repercussão para dentro do programa Periferia Viva que está sendo constituída para o governo, no governo federal. Acho que é um outro compromisso, Vital, a gente levar essa pauta aqui para o programa Periferia Viva. Então, grata, Joaquim, grata à rede de bancos, à rede de fundos solidários, ao cooperativismo de crédito, ao campo das finanças solidárias, da economia solidária. Vida longa à economia solidária, vida longa à política pública de economia solidária para fortalecer o bem viver nesse país. Obrigado, gente. Agora o show vai começar. Valeu!